com a Pereira. Praia. Não atende chamada de vir. Será que tem alguém aí escondido? A nossa conexão tá falhando já faz tempo. Que assim não chega de antigo. Daqueles que deixam o coração vibrar. E é por isso que eu tô me preocupando. Nosso amor tá usando. Tem mais gente